E aí, pessoal, tudo bom? Eu tô aqui hoje em São Paulo para mostrar para vocês uma novidade da Audi. Ou melhor, uma não, tô falando aqui duas. Os novos Audi A4 e também o Audi A5. Quer conhecer os detalhes deles? Vem comigo! Agora sim, para falar sobre esses carros, vou pedir ajuda de Cláudio Ravix, que é diretor de marketing e comunicação da Audi no Brasil. Cláudio, obrigado aqui primeiro pelo convite e agora eu quero que você me dê uma aula aqui sobre cada um deles. A gente está aqui na frente do Audi A4 e do Audi A5. E eu queria que você desse uma pincelada para quem está assistindo a gente agora em casa. Vamos lá, sempre lembrando a todo mundo que está em casa que a gente está assim pertinho, próximo, que a gente fez o exame de Covid também antes de estar no evento, né, Silvão? Então a gente pode ficar assim pertinho um do outro. Vamos lá! Duas novidades super importantes, a Audi começa o ano de maneira acelerada, lembrando que serão 10 lançamentos esse ano confirmados, né, da Audi no Brasil. O A4 chegou, na verdade, em dezembro e já está em todas as concessionárias do Brasil. E esse carro tem uma série de novidades, né, Silvio? Primeiro é a frente do carro, que tem os novos faróis Full LED Matrix, faróis inteligentes. Para quem não sabe ainda, não é sobre o filme Matrix, aquele filme que tem o Neo com o Keanu Reeves. Não, é diferente. Esse farol, ele é inteligente. Ele ilumina de acordo com a necessidade. Então, ele tem uma inteligência artificial para poder garantir que seu farol ilumine a estrada e ilumine também o ambiente à frente sem que ofusque, por exemplo, um carro que está vindo em outra direção. Se precisar, ele mantém o da esquerda aceso e o da direita apagado para poder garantir conforto e visibilidade. Nova grade single frame, novas entradas de ar laterais, enfim, um desenho muito arrojado de um carro absolutamente vencedor que completa 27 anos de mercado esse ano, Silvio. Esse carro também, ele tem um novo aerofólio, esse aqui, por exemplo, em carbono, tem também as suas novas lanternas, né, em LED traseiras, o carro tem realmente um novo design, o para-choque também muda, então, ou seja, o carro tem uma série de novidades interessantes de design externo que tornam esse carro ainda mais robusto e mais bonito do que a versão anterior. Você puxou aqui design externo, eu queria aqui chamar o cinegrafista agora para a gente mostrar ele por dentro, pode ser? Vamos lá! Então, você mostrando aqui por dentro, eu vou ligar o carro para que a gente possa pegar todas as novidades do carro. O carro tem o virtual cockpit. Uma outra novidade agora desse carro também é que ele tem uma tela maior, né, sensível ao toque, MMI. Uma tela absolutamente interessante e intuitiva, onde você tem todo o controle do carro. Ar-condicionado em 3 zonas nessa versão. Né, câmbio automático. E esse carro também tem um detalhe super importante, que é a Audi Phone Box. Tem um sistema colocado aqui no console do carro, onde você consegue carregar, né, o seu telefone, até 2 telefones, né, por indução, sem a necessidade de cabo. Então o carro, ele tem uma série de tecnologias super interessantes que garantem muito mais conforto e muito mais inovação para quem está a bordo desse carro. E eu queria que você falasse aqui do irmão maior, né, e mais sofisticado e até irmão mais caro, que é o Audi A5, que inclusive é uma outra pegada aqui, vem. Não, é uma pegada diferente, obviamente, mas o carro, ele tem as mesmas tecnologias que o A4, o irmão mais novo, também apresenta. É claro que esse carro também tem um novo design, ele tem toda a frente do carro, ela é nova, ele tem os mesmos faróis, né, de LED, Full LED Matrix que tem no irmão mais novo no A4, ele tem a nova grade single frame, ele tem novas rodas, tem novo design traseiro. E, obviamente, é um carro um pouco maior, né, do que a versão, né, mais jovem, né, que é a versão A4, né, o irmão mais novo, mas é um carro absolutamente interessante e impressionante em termos de design. Ok, Cláudio, você já deu aqui uma aula, né, sobre cada um deles. Agora eu queria que você detalhasse um pouquinho aqui, bem rapidamente também, motorização e preços. Vamos lá, então. Os dois carros, eles têm, né, no caso do A4, 3 versões, a versão Prestige, Prestige Plus e Performance Black. No caso do A5, 2 versões, Prestige Plus e Performance Black. E elas têm 2 configurações de motores. Na verdade, o motor é o mesmo, é um 2.0 TFSI. O que muda, na verdade, é a potência. Nas versões Prestige, no caso da Prestige Plus do A5, né, Prestige e Prestige Plus no A4, é um motor com 190 cavalos de potência e 320 Nm de torque. E no caso da versão Performance Black, para ambos os motores, a configuração do motor é diferente. Ele ganha 249 cavalos de potência e 370 Nm de torque. Então, ou seja, mais potência ainda e mais esportividade para as versões do A4 e do A5 Performance Black. Eu vou aproveitar aqui só para dar um recado. Se você estiver pensando em comprar qualquer um dos dois, fique atento. Se você quiser a configuração top de linha, tanto do A4 quanto do A5, você vai pegar um motor aí, meu amigo, de 249 cavalos de potência, que, aliás, eu até tive a oportunidade de testar, mas a gente vai falar sobre ele no outro momento. Cláudio, em relação a preço,
Vamos lá. Vamos lá, a gente está partindo de R$ 229.990 na versão Prestige do A4 e no A5 a partir de R$ 284.990. Então tá dado o recado, espero que tenham gostado. Então, logo logo espero revê-lo e a gente trazer aqui mais novidade para o pessoal que está ligado no Carro Arretado. Valeu, Cláudio. Em março tem RSQ3, estaremos juntos de novo. Grande abraço, Carro Arretado, pessoal. Cláudio Ravix, diretor de marketing e comunicação da Audi no Brasil. Valeu.